Seja bem-vindo, seja bem-vinda ao DRN Audiolivros. Se você curte aí histórias de alta fantasia e outros tipos de livros, siga a gente aí, que sempre estamos produzindo bastante coisa. Deixe suas dicas para leituras futuras, mesmo que eu não traga imediatamente, em alguma hora eu vou trazer. Se tem alguma dica de melhoria também, deixe nos comentários que a gente sempre tenta te seguir. E que 2023 seja um ano melhor para todos nós. Não esqueça de curtir e deixar o like para dar uma força pra gente no canal também aí. E vamos mergulhar nas nossas aventuras. Capítulo 4. Nico bateu com muita força em uma coluna de pedra. Em seguida, caiu no chão, sem fôlego, e tentou pegar a espada. Mas ela não estava lá. Ele gemeu e o som reverberou em um eco demorado e assombroso. Sua pele estava grudenta e úmida. Era suor? Sangue? Ele decidiu que não queria saber. Enquanto seus olhos se ajustavam à luz fraca, ele viu um teto manchado de fumaça acima, uma abóbada cilíndrica que se prolongava entre fileiras de colunas de calcário. Ele rolou para o lado. Raios de sol intensos entravam por uma fileira de janelas gradeadas altas, formando listras de sombras no chão. Foi essa imagem que despertou a lembrança de Nico e lhe revelou onde estava. O garoto nunca tinha sonhado com aquilo. Na verdade, tinha feito tudo ao seu alcance para evitar pensar sobre aquele dia novamente. Ele se levantou devagar. Cérebro, se você estiver fazendo isso, essas são as piores férias mentais de todos os tempos, comentou ele com amargura. Nada. Se for um deus ou semideus ou alguma outra coisa, acrescentou Nico, você está começando a me irritar. Nenhuma resposta. Ali estava ele, de novo no porão daquela catedral cujo nome ele não lembrava, procurando, claro, o cetro de Diocleciano. Só que outra pessoa tinha ido com ele. Ah, Jason Grace. Nico sentiu um novo buraco se abrindo na barriga. Na maior parte do tempo, o vazio era seu melhor amigo, mas havia uma lacuna no coração dele que nunca tinha sido preenchida desde que ele... Nico engoliu em seco. Mesmo naquele sonho ridículo, o amigo estava morto. Ele enxugou uma lágrima da bochecha. Chega, isso tem que parar, disse. Por favor, só me deixe acordar. Você ainda acha que é um sonho? Nico se virou na direção da voz. Quem está aí? Pare com isso, Nico D'Angelo. Você não lembra? Ele se inclinou para a frente até a fonte da voz aparecer. Um busto de mármore de Diocleciano no pedestal o encarava. A cabeça do imperador ainda estava sobre os ombros, sem sinal de ter sido quebrada, o que fazia sentido na lógica esquisita daquele sonho. Sem Jason para quebrá-lo, o busto ainda estaria inteiro. As lembranças de Nico daquele dia tomaram conta dele, uma cachoeira de imagens e sensações que mantivera trancado no fundo da mente. Uma delas veio à tona. Jason segurando Nico e o erguendo no ar enquanto eles caçavam Favônio, o homem alado esquisito que estava comprando uma casquinha de sorvete na Dalmácia. As coisas pareciam bem mais simples naquela época. Ao se deparar com o deus do vento comprando sorvete, você o perseguia. Quando alguém tentava tocar em você, você reagia. Nico sempre odiou ser tocado. Assim que Jason o colocou no chão naquele dia, Nico berrou. Nunca mais me segure assim de novo. Agora, olhando para aquele busto irritante do Diocleciano, Nico só queria sentir os braços protetores de Jason Grace o envolvendo. Mas Jason não estava lá. Atrás de Nico, uma voz diferente perguntou. Está pronto? Nico se virou de novo, e ali, encostado em uma das colunas, estava Favônio, o deus romano do vento oeste. Vestia as mesmas roupas que naquele dia,
Uma regata vermelha em cima de uma combinação horrenda de bermuda e sandálias ao percata. Você, rosnou Nico. Sai do meu sonho. Ah, Nico, disse Favônio, balançando a cabeça. Se fosse fácil assim. Nada é fácil para mim, disse Nico. Eu aprendi a esperar isso. Então você sabe que eu preciso te levar para ver uma pessoa. Não havia alegria no rosto do deus, nenhum traço da empolgação e da avidez que Nico tinha visto no verão. Favônio parecia estar com medo. Por favor, não, implorou Nico. Você precisa resolver isso, Nico. O coração de Nico disparou com mais força no peito. O que veio depois no mundo real foi, bem, uma das piores coisas pelas quais Nico já tinha passado, o que era dizer muito sobre ele. Ele tivera que aguentar o Cupido, que não era um querumbizinho alado adorável. O deus intenso e intimidador do desejo obrigara Nico a confessar o que sentia por Percy Jackson na frente de Jason. Tudo para que eles pudessem pegar o cetro. A aprovação foi vital para vencer a guerra contra Gaia. Também abriu um buraco em Nico que ainda não tinha cicatrizado. O que quer que seja isso, disse Nico. Eu captei a mensagem. Eu preciso ouvir. Eu estou ouvindo. Então não preciso passar por isso de novo. Você tem que falar com ele, disse Favônio. Mas não pelo motivo que você pensa. Nico tentou acalmar a respiração. Então se obrigou a perguntar. Jason vai estar lá? Ele não sabia qual resposta seria mais sofrida. Sim ou não. A expressão do deus se fechou. Não, Nico, ele morreu. E acrescentou baixinho, quase para si mesmo. Todos vão morrer um dia. Sem dizer mais nada, Favônio se dissolveu em uma espiral de poeira e luz do sol. O vento envolveu Nico e o ergueu do chão. Mesmo em sonho, Nico odiou a sensação, como se seu corpo inteiro estivesse sendo fragmentado em átomos. Eles dispararam pelas menores frestas das janelas da igreja. Dispararam pelo interior da Croácia sem dar bola para a gravidade, massa ou estômago de Nico. Todos os pensamentos e sentimentos dele colidiam uns com os outros, tentando existir ao mesmo tempo na mente dele. Eles tinham literalmente se desfeito em um amontoado de emoções. Pelo menos meus sonhos são coerentes com minha marca pessoal, pensou ele. E depois, ou eu odiaria essa piada. O vento o colocou em uma colina com vista para as ruínas de Salona. Ao ser refeito, o corpo magro de Nico tremeu de náusea. Ele sentiu como se estivesse com Sísifo na garganta, empurrando eternamente a pedra pela encosta. Ah, disse ele, tossindo. Essa sensação também é horrível em sonho. A risada desencarnada de Favônio flutuou ao redor dele. Olha só para você, ainda achando que isto é um sonho. Você é tão fofo, quase, quando está se iludindo, Nico de Ângelo. Nico odiava muito ser chamado de fofo. Não havia tempo para discutir. O vento sumiu e Favônio não estava mais lá. Nico observou as ruínas. Estavam iguaizinhas a antes, estruturas de prédios desmoronando e se desmantelando, filas de pedras cobertas de musgo. Uma cidade romana que já tinha sido grandiosa, então reduzida a um campo de rochas. Nico ainda não estava impressionado. Ele tinha visto ruínas demais ao longo dos anos. Lembrete de como a criação mortal podia acabar reduzida a escombros num piscar de olhos. Ele levantou as mãos. Vamos logo com isso. Cupido, estou aqui. Nico esperou, mas não houve nada. Nenhuma voz estrondosa e apressada provocando, coagindo a revelar seu segredo mais doloroso. De repente, a voz do Cupido estava em toda parte. Você sabe o que precisa fazer. As palavras uniram pelo ouvido de Nico. Ele tentou agir como se não estivesse abalado. Era só um sonho. Sobre um Deus que tinha deixado Nico ferido, destruído, exposto. Mas ainda assim um sonho.
Dessa vez, ele não seria o entretenimento do Cupido. Ele cruzou os braços. Eu entendi, disse. Não preciso mais ser convencido. Vou para o Tártaro. Isso não é suficiente, Nico de Ângelo. Olhe para mim. Olhar para você? Mas eu achava que ninguém podia ver você na sua forma verdadeira. Sem aparecer, o Cupido se chocou contra ele e lançou Nico para trás, direto em uma coluna quebrada. Olhe para mim. O Cupido estava tão perto que Nico sentiu o hálito dele. Eu não consigo ver você, gritou Nico. Pare com esses jogos. Eu estou aqui. A voz veio de trás dele agora, e todos os pelos do braço de Nico se arrepiaram. Foi uma reação instantânea, um medo tão primitivo que, sem nem pensar, nem dar o comando, Nico convocou esqueletos. Eles surgiram da terra abaixo dele, musgo e terra e decomposição pendurados nos ossos. Rodearam Nico, braços esquálidos em posturas defensivas, prontos para lutar por ele. Vire-se, Nico. Olhe para mim. A voz tinha mudado de direção de novo. Nico não queria olhar. Ele não tinha motivo racional para acreditar, mas estava convencido de que, se visse o Cupido, ele morreria. Por favor, Nico, olhe para mim. A voz tinha mudado. Era quente como mel, como um pôr do sol do fim do verão, como o calor vindo de uma fogueira do acampamento. Era o Cupido? Não. Era amor. Nico se virou devagar e ali estava Will Solace, o cabelo dourado iluminado de forma tão perfeita na luz digna de sonhos de Salona. Ele estava usando a camiseta vermelha de sol sorridente que Nico lhe comprara de brincadeira e aquele short camuflado com a barra desfiada. Andou descalço até Nico. Lá no fundo, Nico desconfiava que ainda era o Cupido fazendo joguinhos com ele, mas sua raiva diminuiu mesmo assim. Will, disse Nico. Não estou entendendo. O que é isso? Escuta, pediu Will, aproximando-se. Eu estou escutando. Por que ninguém me diz o que tenho que ouvir? Will esticou a mão. Nico também, mas antes que elas se tocassem, o namorado a puxou de volta. Você precisa fazer uma coisa, Nico, anunciou Will, os olhos suaves e tristes. Eu sei. Will balançou a cabeça. É mais do que você pensa. Quando a hora chegar, me conta a verdade. Nico riu. Havia um toque de histeria na voz dele, mas rir era a única reação que fazia sentido naquela altura. Claro, Will. Cupido. Will? Wipido? Como eu te chamo? O rosto de Will se alongou como massinha. A boca se escancarou, cada vez mais, de modo que Will viu os dentes afiados como agulhas. Nico tentou recuar, mas a coisa, fosse o que fosse, pulou e gritou um último comando. Acorda! Nico! Ele abriu os olhos sobressaltado, mas não identificou a figura parada ao seu lado. Nico chutou com a perna direita e, infelizmente, seu pé acertou a barriga do namorado. Will berrou e caiu da cama. Depois se encolheu no chão do chalé de Hades. Nico, eu juro, gemeu Will. Como você guarda tanta energia no corpo? Desculpa, você me assustou. Will fez uma careta e se sentou. Acho que você inverteu as coisas. Eu ouvi sua gritaria lá do meu chalé. Nico levou as mãos à cabeça. Eu tive um pesadelo. Pesadelos, no plural, muito ruins. Nico sentiu um peso se acomodar na cama ao seu lado, levantou o rosto e encontrou Will. Desculpe pelo chute na barriga, disse o filho de Hades. Will deu um sorriso e um calor envolveu Nico. Posso te abraçar? Tudo bem por você? Nico sentiu as bochechas queimarem de vergonha. Ele não gostava que Will o visse tão vulnerável, mas fez que sim com a cabeça, porque precisava superar o orgulho.
Will puxou para si e Nico chorou baixinho junto ao peito do namorado. Está tudo bem. Will passou a mão pelas costas de Nico. Foram só sonhos. Mas foram mesmo? Pensou Nico. Antes que pudesse contar os detalhes, a porta do chalé se abriu. Kiron estava de olhos arregalados. Ai, garganta. Não. Interrompi alguma coisa? Nico se afastou de Will e secou o rosto. Não, não. Está tudo bem, respondeu ele. Nós só estávamos conversando. Bem. Tudo bem, disse Kiron constrangido. Sinto muito por aparecer tão tarde assim, mas temos uma emergência. Nico fez uma careta. Foram meus gritos? Eu invoquei sem querer um batalhão de esqueletos quando estava dormindo? O quê? Não, Kiron hesitou. Pelo menos, espero que não. Vamos falar sobre isso daqui a pouco. Primeiro, nós temos uma visitante que precisa urgentemente falar com você. Kiron deu um passo para o lado e o peito de Nico se apertou de medo quando Rachel Elizabeth Dare, o atual oráculo de Delfos, entrou no chalé. Ela puxou o capuz do moletom e o cabelo ruivo lindo e comprido se espalhou ao redor de seu rosto. Rachel estava corada e com uma expressão exausta, como se tivesse corrido do Brooklyn até lá. Nico, disse ela, graças aos deuses, você precisa ouvir. Antes que ele pudesse protestar e dizer que já tinha recebido aquela mensagem em alto e bom som, tipo 1 milhão de vezes naquela noite, uma fumaça verde escura começou a sair da boca de Rachel.